Só que aí, mano, pra mim aconteceu uma coisa que era impensável. Vocês ficaram fora da Copa de novo, irmão. Porra, nem me fala, mano. Que pra mim é ridículo você ganhar europeu e não ir direto pra Copa, eu né, mano? Eu achava que fazia sentido. É, porque não tem essa bonificação? Boa pergunta, né? Liga lá pra FIFA, pra UEFA pra saber, mano. Porque, pelo amor de Deus. Mano, na moral, eu... Talvez porque a gente acabou não indo e eu tô mais indignado ainda, né, velho? Sim. Mas, pô, você ganha, você se mata, você ganha, velho. Depois você tem que fazer eliminatória de novo. Você tá de sacanagem. Já é desgastado, né, também? Não, você tá de sacanagem. E você ganha euro pra quê? Só pra ganhar euro? Você ganha a Europa League. E depois... classificar pra Champions, né? Exatamente. Tá ligado? Você ganha Champions, Mundial. Exatamente. O Mundial é o topo, onde não tem mais pra onde ir. Você ganha o Mundial, você já tá classificado pro próximo Mundial. Sim. Mas, pô, mano, você ganha o Europeu, você ganha a Copa América, você ganha, tipo, lá da, o Asiático, e você não vai direto, irmão? Verdade. Pô, Zé, é uma sacanagem, velho. Então, os italianos, vocês ficaram putos muito, com essa parada. Muito. É porque... Mas a gente ficou mais puto com nós mesmo primeiro, né? Sim. Porque, pelo amor de Deus, tá de sacanagem. É foda porque o futebol, né, mano? Futebol é uma caixinha de surpresa, mano. Ah, é uma caixinha de surpresa. Mas mano. É porque, tipo, acho que vocês foram pra Macedônia, Então, tipo, você... chorar. É porque, tipo, e não é nem desrespeitando os caras, mas, tipo assim, não tem... Como eu posso falar? É, quando você tem... Não tem um retrospecto de Copa do Mundo, etc e tal. Itália, tetracampeã mundial. Tá ligado? Toma. Mano, não, mas quando você vai num jogo assim... E você sabia que os caras iam defender. E você cria muitas... Mano, a gente deu... Você não... Quero falar uma besteira, mas foi tipo 27 chutes no gol, mano. Nossa, mano. Aí você vê a bola não entrar. Os caras deram dois, velho. Entendeu? Que complicado. Merda. Na hora que começou. Começou o jogo e nós em cima, criando e criando. Nós jogando em casa, velho. Torcida em cima, e nós em cima. E a bola passava na frente do gol e passava no bar, isso aqui. E eu falei, mano... Aqui não tá começando a azedar, não é possível. Falei, não, mas vai dar. E eu sendo positivo com os caras, vai dar. Aí, no, tipo assim, eu acho que era os 30 do primeiro, era no primeiro tempo ainda. O goleiro dos caras saiu, não sei se vocês viram essa parte. O goleiro do cara saiu do gol, assim, pra dar um passe. E aí o nosso atacante interceptou a bola. O goleiro fora do gol. E o cara chutou no gol, mano. Perdeu o gol, sem goleiro. Ele chutou, o campo tava meio que segurando a bola. E ele chutou rasteira. E aí a bola foi fraca. O goleiro conseguiu voltar e pegar a bola. Mano. Na hora que o nosso atacante perdeu aquele gol, falei, ah, azedou aqui, mano. Aqui vai entrar água no chope. Aqui vai dar ruim. Falei, não é possível, mano. Não é possível. E a gente continua em cima. E a bola não entrava, irmão. E o tempo passava. Aí chegou no final, assim. E passou a prorrogação e tudo. E eu falei, mano. Agora é o seguinte. Não pode tomar gol, vamos ganhar nos pênaltis, né? Tem que ganhar, de qualquer jeito. Na hora que a bola veio assim, e o nosso zagueiro perdeu de cabeça, a bola passou por cima de mim. Eu olhei, e o nosso zagueiro não saiu no cara. Você vai vendo tudo dando errado. Tudo em câmera lenta, mano. Isso. E eu tava atrás do cara, assim, velho. Na hora que eu vi que ele carregando o chute, na hora que a bola saiu, o pé dele assim, ó. Mano, eu falei, só um milagre. Que o chute foi perfeito, velho. Vocês viram o gol, não? Mano, o chute foi perfeito. Na hora que saiu do pé dele, né? Falei, Didio, milagre, pelo amor de Deus, mais um. E ele não encostou, não chegou. Tinha que fazer, pô. Mano. Ali foi foda. Aí foi tristeza, Felas. Não queria acreditar. Aí ali, mano, não tinha nem mais tempo, velho. Tinha nem mais tempo. Tipo, ó, mano, que decepção total, velho.